E olá, olá! Estamos aqui num vídeo de Exploradores da Natureza de Tanina Gamer e Costinha Gamer e vamos começar com a nossa série, tal como eu já disse. E não se esqueçam de subscrever no nosso canal, meterem like e comentarem. E por isso vamos começar. Na nossa série vamos ter que sobreviver em sobrevivência. Apanhar tudo o que existe aqui. E por isso mesmo é que somos exploradores. Vamos explorar tudo o que há para ver nestas florestas profundas e algumas escuras, como estão a ver aqui. Parece que estamos aqui terra poluída, não é, Costinha? Sim. Então o que é que achas? Há aqui muito espaço para fazer. Ai, só esta água, Jesus. Um pântano viscoso. Então o que é que vai ser para fazer para já, Costinha? Vou fazer uma crafting table para fazer cubos para construirmos a nossa casa. Claro, claro. Sim. Eu vou ver se arranjo para aí coisas. Tenho ali mais. Vou apanhar. Não sei, há aqui tanto espaço, mas por acaso aqui num sítio tão poluído, acho que não. Arranjar um sítio mais verde. Sabe? Um sítio mais verde. Vou fazer aqui à beira-mar. Ok, vai ficar não. Oh, a casa fica mesmo perfeita aí. Uma casa pequena e comum serve para nós. E achas, se nós tivéssemos experimentado a dizer o que é que nós poderíamos fazer? Achas bem esta ideia? Sim. Então vamos lá dizer para esses meninos e meninas que estão-nos a ver neste momento para nos comentários deixarem aquilo que gostassem que nós fizéssemos. Assim também é algo que nós poderemos passar tempo, ok, gente? Ai, mal menina que vai ser sempre onde estás? É o que está a rezar para ganhar cruz. Ok. Gostem de arranjar flores para enfeitar a nossa casa. Vou fazer aqui um canteiro. Fica mesmo giro aqui o canteiro, não achas? Vou usar todos os cubos de madeira que tenho, é só apenas 2. Vou à caça de comida, ok? Tá-se. Tenho aqui uma maçã. Tenho aqui mais. Já apanhei 2 maçãs. Tenho ali mais. Encontrei um cavalo aqui em cima. 2 cavalos.
apanhei 3. Eu vou ver se arranjo mais comida, está bem? Que acho que não está. Encontrei canas de açúcar e muita areia. Queres areia? Mas tu não precisas de uma picareta Eu já estou a apanhar os cubos. Este cavalo está sempre a minha. Eu vou voltar para aí, porque eu apanhei, ok? Vamos ver o que é que ela me dá. Boa, damos 2 bifes. E temos aqui outro leque. Mais carninha. Meninos, se ouvirem definitivamente muito barulho, não liguem. Eu estou em minha casa e por isso os meus cães e o que possa haver distraem máquinas e tudo possam fazer um pouco de barulho, mas não liguem, a sério. Está aqui uma aranha, Costinha. Aonde? Não sei, mas eu vi. Estão a me fechar. Já fechei. Olha, vou-te dar os cubos de areia. Queres ir já? Bia, estás a ouvi-la, não estás? Estou. Vou-te lançar os cubos. Olha aí um cubo de madeira. Vamos ir? Sim. Um porco! Onde é que está a aranha? Não sei. Eu vou atrás do porco. Ah, porque não está aqui. Oh, uma vaca. Ai, agora está à procura do porco. Ah, está ali. O porco deixou-nos 3 bifes. Está ali uma ovelha. Vou atrás dela. Costinha tem montes de carne. Tem muita coisa. Ok? Sim. Tem aqui um cubo lá, pera. Já vais pôr? Então vou ver o que é que tem aqui no meu baú. Ih, tem muitas coisas. É para aqui a aranha, ela está-me a chatear, Costinha. Onde é que ela está? Não sei, estou sempre a ouvir. Ouviste? Ouvi. O que é que é? Acho que é a bruxa que faz poções. Ela costuma ouvir. Não sei se estou a pensar em Muito bem, meninos. Nos comentários, quem souber quem se me digam, por favor, ok?
Aninha, estás com fome? Não. Não? É que eu tenho aqui um monte de comida e se precisares. Consigo gosto da água. Vou bem fazer um bocado mais. É bem, é bem. Não lá, morre. Costinha. Ele que banha, fogo chato. Isso mesmo, Costinha. É horrível. Morreu. Tenho que ir matar aquela vaca. Já tens madeira. Anda. Anda, Tanina. Tanina, já tens madeira. Não. Anda. Vou apanhar madeira. Tem que ser madeira específica. A madeira é normal. Por enquanto que eu apanho a madeira, ando a matar todos estes animais a ver se ganhamos mais alguma carne. Estás-me a ver, ó. A vaca dá 2 bifes. O porco deu 3 costelas. Ok, está um porco aqui a subir por esta colina. Eu vou ir matar tomates e a ovelha. Anda cá, porco. Jesus. Fica mais bem, filho da mãe. Gente, estamos a sobreviver a isto de uma forma muito dura. O Costinha já morreu uma vez e estamos a sacrificar para que nenhum morra. E já descobrimos quem é que se ri. É aquele que se transporta várias vezes, o Heather. Utilizamos isto para ver quem vem e quem não vem. Espero que tenham gostado deste primeiro vídeo da nossa série Exploradores na Natureza e que usem estas séries para poderem ver como jogar em sobrevivência, ok? Tchau! Tchau.